Salut Akada, comme vous se dites, eu estou doente em francês. Je suis malade. Je suis malade. Oh là là, je suis malade aujourd'hui. Je suis malade. Essa expressão de hoje, não esqueça de marcar pelo menos um amigo teu aqui para aprender essa expressão em francês. Te vejo no próximo vídeo, um gros bisou e à bientôt!